Chegou a hora de falarmos do menino robótico Mega Man. Tava meio sem inspiração e fiquei com vontade de jogar aqui um bom ande e atira. Quem melhor do que Rockman, ou conhecido em terras tupiniquins como Mega Man? O Mega Homem estreou em 1987 pela Capcom no Japão. E Estados Unidos, em 1989, na Europa e América Latina. Com 1,1 milhões de cópias vendidas por todo mundo, Mega Man não foi um sucesso comercial como se esperava, mas foi muito bem recebido pela crítica especializada, que destacou a sua boa jogabilidade e trilha sonora. Então, vamos ver se esse clássico envelheceu bem, ou se ele hoje é tão bom quanto o leite que ficou fora da geladeira. Meu nome é Bodão, e a gente faz análises, jogatinas e muito mais aqui no nosso canal. Então vem com a gente para falar desse clássico imortal da Capcom pro Famicom, lá na época de 1980. Então, bora lá! Uma das coisas que eu aprecio em jogos antigos já aparece de cara aqui. Não é uma exclusividade de Mega Man, mas você coloca o cartucho, dá play no game e bam, já aparece a tela de título. A coisa é simples, rápida e logo logo já estamos dando uns tiros aí com o azulão. Eu gosto das letras que usaram para o título da versão americana e é uma pena só que não tem nenhuma música. Já a versão japonesa também não tem música, mas pelo menos aqui aparece o Mega Man num fundo azul, que é bem mais bonito já do que a versão americana. Pra quem está habituado aí com a série X, vai ver que Mega Man aqui tem um ar mais de criança, mais infantil, e isso não é por acaso, tá? Visto que a série é baseada em Astro Boy, que alguns devem conhecer, pois teve uma animação que chegou a ser transmitida na televisão pela Cartoon Network e pela extinta TV Globinho. Mas também teve o mangá, que foi muito famoso, não tanto aqui no Brasil, mas lá no Japão, acabou influenciando aí os criadores de Mega Man. A história conta que dois doutores em robótica criaram os primeiros robôs com sentimentos e emoções e que tem uma certa autonomia de decisão ali. Dr. Willy, vendo o potencial dessas novas máquinas, deseja dominar o mundo e com isso ele rouba 8 Robot Masters, como são chamados, que haviam sido criados para ajudar a humanidade com as suas tarefas, como mineração, geração de energia elétrica, etc. Rock, como é chamado pelo Dr. Light, se voluntaria para resolver a situação e com a sua nova armadura de combate, trará o Dr. Willy à justiça. É um plot bem conhecido, né? O cientista do mal causando caos no mundo. Mas serve bem como plano de fundo pro jogo e a trama ainda vai ser bem mais expandida tanto nos jogos da série clássica, mas principalmente no Arco X. Apertamos Start e caímos na tela de seleção de fases. A fórmula básica é escolher um Robot Master, passar pelos desafios de plataforma matando inimigos, duelar com o inimigo que você escolheu. Morreu? Não, volta um ponto específico da tela. Se você vencer, vai ganhar uma arma nova que é a fraqueza de outro Robot Master, num grande pedra, papel e tesoura. Claro, todo mundo conhece como a coisa funciona, visto que esse jogo já tá com 36 anos. Mas o grande X da questão, parece que os games atuais se perderam no tanto de possibilidades que as novas tecnologias oferecem, e tá aqui um game que, apesar das falhas, me divertiu do começo até o final em pleno 2023. A fórmula é simples, porém completamente sólida, proporcionando desafios que escalam na dificuldade, recompensas que mudam a forma como você se aproxima desses mesmos desafios e variam a jogabilidade de modo interessante e divertido, sem grandes floreios, sem mecânicas hiper complexas e passos a mais. Ok, mas como é Mega Man depois de tantos anos? Pra falar a verdade, é meio cru, tá? O que não é nenhuma surpresa. Eu sempre estranho porque não temos o Dash, né? E nesse título aqui nem mesmo o slide do Mega Man clássico. E também não temos Buster carregado. Então eu tenho que sempre me adaptar. E se é a sua primeira vez aqui, você também vai dar uma estranhadinha, tá? A tela de seleção já é uma velha conhecida e essa é a maior mecânica do jogo.
Em uma época onde a maioria dos games eram lineares, saindo da esquerda para chegar no final da tela à direita, o azulão aqui dá total liberdade para o jogador de fazer qualquer ordem de chefes. Em termos de level design, isso é maravilhoso, especialmente para a época. Se você escolher uma fase de progressão difícil, pode trocar para outra. O chefe tá te dando trabalho? Escolhe outro, pega uma fraqueza dele primeiro, depois você volta lá e acaba com o safado. Em jogadas futuras, você pode testar outras rotas, ou mais fácil ou mais difícil, e ver como as coisas fluem. Eu mesmo sempre começava pelo Cutman, mas dessa vez eu tava meio enferrujado e tomei um sapeco dele, então eu fui no Bomberman, e foi tudo tranquilo. Óbvio, eu já conheço a ordem dos chefes, e um ou outro macete ali que ajuda, mas basta ir tentando e com o tempo você descobre a ordem. Para os mais habilidosos, só a Buster já basta para vencer os Robot Masters. Na série clássica, eu prefiro usar as fraquezas dos chefes porque eu não lido bem com essas inteligências artificiais dessa época aqui. E essa é a magia de Rockman, como é conhecido no Japão. O jogo te oferece várias possibilidades de como se aproximar dos desafios, sem ser intrusivo ou forçar a mão do jogador. Tá difícil? Usa as fraquezas. Tá fácil? Vai de Buster. Além de fugir das tradicionais construções de tela, né, como eu tinha dito, tendo construções onde você vai de baixo pra cima, de cima pra baixo, e algumas vezes, e até vai ser explorado isso em games futuros, algumas rotas dentro da própria fase, podendo ir por cima ou podendo ir por baixo, o que é uma grande novidade aí pro gênero. Já que estamos citando level design, bora falar dele então, né? Eu vou te dizer, a construção das fases do Mega Man não é das piores, tá? Pelo menos desse título. Mas quando ele falha, meu amigo, ele dá com os dois pés no peito do jogador. O jogo bebe de uma estrutura mais arcade, sabe? De certo modo. Como se o título tivesse sido criado realmente pros fliperamas. Tem até um contador de pontos, olha lá. Então, você pode esperar mortes gratuitas por inimigos que te jogam nos buracos, nos espinhos, nas armadilhas mal posicionadas que vão surrupiar sua vida, ou vão te matar no último segmento da fase. Inimigos que não morrem nem fudendo com esses pula-pula do diabo. Ah, morre! Diabo! Tá? E os mineradores lá na tela do Gutsman. Falando neles, também tem a droga dos carrinhos, tá? Que não são inimigos, mas puta que lá merda. Um grande gordo dedo na bunda de quem pensou nesses carrinhos. E dois dedos pra quem programou eles. Essa fase do Gutsman ilustra muito bem o que o Mega Azul 1 tem de pior. Primeiro, o Mega derrapa pra caramba quando ele vai parar, tá? Não sei por que eles fizeram desse jeito, visto que o Mario Bros. Já fazia isso melhor, tá? Em algumas ocasiões, ele parece estar andando no gelo. 2. Os carrinhos aqui, eles são traiçoeiros. Pelo fato do evento que testa se a plataforma tá ativa ou não, tá na ponta do lado esquerdo do carrinho. Então, ele demora pra abaixar e demora pra levantar. Isso buga meio a sua cabeça, porque na maioria dos jogos, esses carrinhos, né, tem um evento no meio, então existe meio que uma simetria, vamos dizer, né? 3. Se você errar o pulo, você vai ser sugado pelo buraco negro que tá no fundo da tela. Sim, tem um buraco negro lá, porque só pode ser isso. O jogo parece que altera a física quando ele percebe que você vai errar o salto, tá? Você é puxado, dragado pro fundo do poço. Dá raiva, mas você vai passar porque não é impossível, só é difícil. A fase do Elecman é outro bom exemplo. Uma fase vertical forrada de inimigos para te derrubar das escadas ou tirar um teco generoso da sua vida. Algumas vezes é possível cair segmentos inteiros de escada por causa desses filhos da puta aqui. Você tem que ser rápido com seus tiros, sagaz para pular entre as plataformas e escapar de possíveis emboscadas. Como nada aqui é explicado, eu não sabia, por exemplo, que dava para destruir esses carinhas que te perseguem logo no começo da fase. Pois até onde eu joguei, não dava mesmo, tá? Nunca deu. Eu tive um pouco de dificuldade sempre pra começar a tela, porque olha esse pulo. Não, saca esse pulo.
Mas fica muito mais fácil depois que você descobre que você pode usar a arma do Cutman pra destruir eles. Ou a do Bomberman. Mas tudo bem. Aí o chefe, o Elecman, tem uma arma que cobre grande parte da tela, sendo difícil de esquivar. É um desafio e tanto essa fase e esse chefe. Fora isso, tanto na fase do Elecman, né, como a do Iceman, temos os blocos que aparecem do nada, aqueles que no jogo do jogo fazem certo? E eles possuem aí uma ordem que deveria auxiliar o Mega Man a passar por uma sessão de saltos. Errou o tempo, recomeça. Mas nesse game, eles não são tão bem posicionados e vão te dar algum trabalho. Além de faltar um efeito sonoro ali, né? Aqui não tem, né? Mas em outros jogos tem. Tanto é que eles fazem o van, né? Mas falta aqui esse efeito sonoro para servir de referência para quando ele vai aparecer e quando ele vai sumir. Eu vi algumas pessoas reclamando desses caras aí no Iceman, mas eu não achei difícil, tá? Fora que dá pra usar o raio de criar plataformas pra esquipar, né? Basta pegar ele na fase ali do Elecman com o poder do Gutsman e tá tudo certo. E você pode esquipar aí essa parte que daria um pouco de trabalho. Ainda na tela do Iceman, também vi gente reclamando dessas plataformas que voam e atiram pros lados. Mas eu também não tive muito problemas com ela não, tá? Em nenhum momento. Apesar de que se você errar o pulo ou ficar moscando, vai tomar um tiro e aí já era. É buraco, caixão e vela preta. Então eu posso ter só tido sorte com esses caras. Outro que eu gostaria de comentar é a fase do Fireman, tá? Não tem como você passar aqui sem tomar dano de forma normal, tá? A menos que você utilize aí a plataforma de raio. Então quanto antes você for na tela do Gutsman pegar o poder dele e na do Elecman pegar o Magnet Beam, tanto melhor. Minha última crítica são os pula-pulas. Esses carinhas aqui presentes em quase todo final de fase. Parece que eles estão ali é pra te ferrar mesmo, pois você vai chegar aqui com pouca vida, porque Mega Man 1 não te dropa tantas vidas. Não é um problema, porque dá pra você chegar com a vida lá baixa no chefe, né? Morrer uma vida pra ele e depois tentar de novo. Mas, cara, vou te falar. Você vai morrer nesse pula-pula, vai voltar pro meio da fase. E no lugar de morrer, você podia morrer pro chefe, né? Do jeito que eu falei. E acaba voltando um segmentozinho atrás ali, ou naquela sala segura que no Mega Man 1 ainda não tá bem solidificada, mas já tem, né? Igual a do Gutsman, você volta. Aliás, a do Elecman, você volta lá, né? Mas não, né? Aqui você morre pra esse desgraçado e volta lá pro meio da fase. Isso se não for a sua última vida e você teve que fazer a tela toda de novo. É, ó, uma bosta. Lá pra fase final do Willy, temos o retorno dos carrinhos. E eu não consegui fazer esse salto sem o Magnet Beam. Então, mais um ponto negativo aqui. Não sei se foi por falta de habilidade minha, mas não consegui. E não é como se eu não tivesse tentado. Põe aí na tela aí, editor. Outra coisa que é ruim são os slowdowns e os flickers. Se você não está habituado aí com esses termos, eu vou te explicar. O Famicom, ou Nintendinho, como a gente conhece aqui, tinha algumas limitações. Entre elas, não podia ter mais do que 5 sprites animados por tela. Se eu não me engano, são 5, tá? Isso quer dizer, se
por acaso acontecer de ter 5 sprites animados na tela, era possível ter quedas de velocidade no jogo, mas principalmente o console não consegue renderizar tudo ao mesmo tempo, né? Então, os sprites animados começam a piscar na tela. Apesar de que isso não foi tão ruim nesse jogo. Ressalto, neste jogo. Mas foi especialmente chato no último chefe, que eu não conseguia ver direito o tiro da Willy Machine e foi meio complicado esquivar deles, tá? Não é um problema do jogo em si, é mais uma limitação do console, mas mesmo assim podia ter sido contornado na produção do game, tá? Pra contornar isso, se você tá pensando seriamente, fortemente em jogar esse jogo, pega a versão Complete Works, que foi lançado aí para PSX, né, o antigo PlayStation 1. Ele resolve todos esses probleminhas, né, e aumenta bem a qualidade de vida para o jogo, né? Não é um remake, tá? Você ainda vai ter a experiência clássica do Mega Man, tá? Então vai fundo, é só sucesso. Evita esse problema e evita a dor de cabeça. Sobre os chefes, eu tenho duas reclamações de coisas que poderiam ser melhores, tá? De modo geral, a inteligência artificial dos chefes é mais tipo, vai com tudo pra cima do Mega Man, né? E basta o jogador ter que encarar isso aí e desviar do contato, porque o dano de contato às vezes é grande, tá? Então assim, não é uma coisa extremamente complicada, apesar de eu não ter facilidade com esse tipo de inteligência artificial que vai pra cima ou tá sempre batendo. O Gutsman, ele é acho que o mais complicadinho, porque o timing da pisada dele faz o Mega Man ficar meio que inútil no chão lá, tipo, te vira negão pra conseguir desviar do caixote que ele vai jogar em cima de você. Mas tudo isso daí é passável, tá? Agora eu queria falar mesmo é do Yellow Devil e da Boss Rush lá na última tela do Wii. O Yellow Devil é um boss difícil, todo mundo reclama dele desde sempre, até quem não jogou a versão clássica do Mega Man foi trombar ele lá em Mega Man X5. Mas ele era pra ser um desafio mesmo, sabe? É pra ser desafiador. O problema é que nesse jogo não tem slide, então não tem como passar aqui por baixo dessa polhoquinha que tá vindo pra cima de mim. Como acontece nas versões futuras, onde você pode usar o dash ou o slide pra passar por baixo. Essa pra mim é a única diferença entre o boss ser bom ou ruim. Pular é sempre mais arriscado e precisa ter um bom timing pra escapar das peças que vêm de cima. Não é algo impossível, mas o slide nesse chefe possibilita ele ser mais palatável, na minha opinião, e mais interessante. Visto que numa versão hard, caso houvesse nesse jogo, né? No Mega Man X5 é mais ou menos isso que acontece. As pelotinhas que estão vindo pra cima de você poderiam ser mais rápidas, né? O Boss Rush, na minha opinião, é completamente avacalhado, porque é um desafio desequilibrado, onde você tem que enfrentar 4 Robot Masters numa paulada só e sem nenhuma energia para se curar. Se o chefe a ser derrotado soltasse uma polhoquinha de energia, nem que fosse a Piquetucha, seria bem melhor. Usa quem quer e você pode escolher, já que esse é o grande trunfo de Mega Man, não é verdade? Poder escolher como você quer se aproximar dos desafios. Como o Fireman, por exemplo, é uma disputa de quem atira mais rápido, porque, mano, não sei como esquivar disso aqui, cara. Na moral, não sei, não faço ideia. Eu tive um pouco de dificuldade, sim, nesse Boss Rush, mas foi só isso mesmo, não, sem maiores ressalvas. Já em termos artísticos, as fases são muito boas. Quando eu joguei isso aqui, eu lembrei da nossa análise de Metroid. Mega Man dá uma aula de como um jogo sucinto e bem polido é mil vezes melhor do que um jogo com uma proposta ambiciosa, mas que patina em entregar uma experiência sólida. Apesar dos cenários de Mega Man serem meio pobres em algumas partes, principalmente em questão dos backgrounds,
tudo que é apresentado mostra capricho. As sprites são bem desenhadas, com detalhes que diferenciam umas das outras. A ambientação nesses mesmos detalhes aí, onde nas plataformas, né? No, nas sprites animadas. Coloração que destaca o plano de fundo das personagens que estão na frente. É um título que apresenta falhas? Claro, sim, é óbvio. Mas em nenhum momento o jogo se torna chato ou mesmo feio. Claro, pensando dentro das limitações do Famicom. Não que Metroid seja um título descartável pra sua época, porque hoje a gente já tem o remake, por favor, você quer jogar Metroid clássico, joga Zero Mission, por favor. Mas é notável que Mega Man pisa muito mais firme naquela época, né? Vamos pensar aí na época. Ele pisa muito mais firme na sua estreia do que a Samus. Grande parte disso também é por causa das músicas. Todo mundo sabe que as músicas de Mega Man são muito boas. Basta pegar aí os remakes feitos por fãs, né? Que instrumentalizaram, vamos dizer assim, as músicas. E você vai perceber que toda a composição teve muito capricho e criatividade. Ambientando bem as fases e colocando o rock and roll, baby! Literalmente no mundo dos games. Yo, this song is really good. Se há algo que me incomode no aspecto música, eu poderia citar aqui, mas seria só achando pelo em ovo, vamos dizer assim, que os loopings eles são meio curtos. Mas, de novo, isso é uma questão mais técnica do Famicom, do Nintendinho, do que falta de criatividade dos compositores, porque isso realmente não faltou. Os caras estavam inspirados. No aspecto efeitos sonoros, o time de som também fez bonito. Os barulhos, né, os efeitos sonoros passam uma boa sensação. Eu acho que principalmente aí os de dano, sabe? Parece que você tá... Não o barulho de tiro do Mega Man, que faz tiu, tiu, tiu. Mas quando o tiro bate no inimigo ou quando você toma um dano, realmente parece que tá rolando um impacto pesado ali. Eu acho que de forma geral, esses efeitos sonoros eles cumprem bem o papel, não sendo de modo nenhum intrusivos, vamos dizer assim, na partida. Né, não machuca os seus ouvidos. Tem alguns que poderiam ser um pouquinho diferentes. Eu acho que, por exemplo, quando o contador de vida sobe e faz aquele... Ele podia ser um pouquinho, levemente mais grave para ser um pouquinho menos incômodo. Mas é uma coisa tão rápida que, tipo assim, não vai fazer diferença, tá ligado? Acho que isso cobre muito bem o primeiro jogo, tá? Ele é um game muito mais divertido do que foi para mim, por exemplo, Metroid. Pelo fato de que o Mega Man é mais direto ao ponto, sabe? Ele é mais polido. Mesmo sendo assim a primeira entrada da franquia, eu daria preferência para jogar esse cara do que Metroid 1, por exemplo. Eu ficaria muito feliz se eu fosse uma criança da época e acabasse sabendo que lançaram um 2, né? O Mega Man 2. Aliás, a análise dele tá aqui no card, então depois dá um pulo lá e vê que é muito bacana. E foi outro game que a gente analisou aqui no canal, né? Ainda poderia falar sobre a capa americana, mas eu acho que todo mundo concorda, né? Que ela é feia e parece que a pessoa que desenhou isso aqui nem se deu o trabalho de saber o que era o jogo, né? Mega Man amarelo, onde ele tirou esse amarelo, mano? Cara, sei lá. Eu me questiono até hoje como que comercialmente deixaram isso aqui passar pra frente. A capa japonesa com toda certeza é a definitiva e a gente pode concordar muito bem com isso. Já o manual não agrega muito para além do que o próprio jogo mostra, né? Sendo assim, até, tipo, descartável, vamos dizer assim. A única coisa que eu gostaria de ressaltar é que o Dr. Willy, originalmente, ele é bem mais gordinho e com o tempo ele foi ficando mais magricelo, uma coisa que me surpreendeu, né? Esse design dele mais bujudinho. E eu acho que o fato dele ficar mais magricela com o passar do tempo deu uma identidade melhor pro velho maluco. Time to shape up! Não só ele muda ali o design com o passar do tempo,
Mas essa transformação vai afetar todas as sprites, né? Saindo desse traço mais redondo com traços mais, vamos dizer assim, característicos, né? Criando uma identidade maior ali para as personagens. Porém, isso vai ser um tópico para análise nos próximos jogos. Então, tá aqui um jogo de 36 anos de idade que foi muito divertido depois de tanto tempo. Um clássico atemporal. Salve galera, meu muito obrigado a todos que assistiram o nosso vídeo, eu espero que vocês tenham gostado e se divertido aqui com o tempo que a gente passou juntos. Se vocês desejam ajudar aí o meu trabalho, por favor, considerem se inscrever no nosso canal e deixar aquele like para fortalecer aí o trabalho, né, espalhar a palavra do bodão pelas interwebs, fazendo o YouTube entender que o meu conteúdo é de qualidade. Então, vou deixar para vocês mais dois vídeos do nosso canal. E até a próxima. Beijo grande do bodão. Bah! Falou!